Nossa, Nem espera, banhei passa do então. Jureba já. Nossa, passa. Nossa! Pintou o Rignite! Jungle. Relaxa, relaxa que eu tô aqui, relaxa. Pera aí. Relaxa que eu tô aqui, relaxa. Pode clipar aí, velas, que eu tô aqui. Caralho, eu sou muito bom! Nossa, eu até deixei ele matar.